Bom dia, sou o Jonathan aqui da oficina Street Car e hoje a gente está aqui com um Palio fazendo bastante barulho na parte do freio traseiro. A gente já desmontou aqui, viu que está bem sujo, então vamos iniciar aí a manutenção dos freios traseiros. Bom, aqui já estão as sapatas novas, tudo montadinho aí, a sequência das molas, né, a catraquinha. Aqui atrás está o ajuste automático aqui, né? A alavanca do freio de mão, né? Para fazer a montagem lá eu desconecto essa molinha aqui, que essa aqui é bem fácil, né? Como ele está desmontado é bem tranquilo. Eu desconecto, depois eu conecto lá no lugar com a ajuda de um alicate. Dá para tentar abrir aqui também, mas eu acho que é mais difícil para largar direto lá. Então, parte de sapatas aí, é isso aí. Aqui estão as velhas dele, né? Estão bem finas, bem marcadas aí pelo desgaste do tambor. Essa aqui tava pegando no cubo, então tava fazendo um barulho bem chato aí. Então é isso aí, vamos seguindo na montagem lá que a gente já fez a limpeza, agora eu vou mostrar aí. Aqui no carro a gente já fez a limpeza. Removemos todo o resíduo aí, tá um pouquinho ainda úmido ali, mas vamos esperar secar ali. E vamos seguir na montagem. Não tem porquê, né, montar tudo sujo aí. As peças todas novas aí. Aqui estão as molinhas de fixação ali das pinças, né, tudo escovado, tudo limpinho. Escovamos aí o tambor não, o cubo de roda, né, para ter o assentamento, mesmo o processo aí da parte dianteira aí de fazer passar escova de aço aí na face do tambor para o assentamento do disco que a gente está fazendo aqui para o assentamento do tambor. O rolamento está só solto aí, né? A gente remove ele agora para fazer a montagem. Vamos lubrificar aí nos pontos de lubrificação, né? Que faz necessário aí. Engatar aqui o cabinho do freio de mão. E nisso aí a gente vai concluindo daí a montagem do Palio. Os tambores chegaram agora ali, daqui um pouquinho na sequência eu já mostro eles no lugar aí. Bom, aí tudo montado, falta a tampinha aqui do cubo. Aqui já tá o tambor 0 bala aí, nada de rebarba. Agora com as sapatas novas o freio vai ficar 100% aí. Depois vamos começar a fazer o ajuste ali através da catraquinha, né? Deixar ele já numa pré-regulagem aí pra gente fazer os testes. Então vamos seguindo aí pra finalização do Palio. Bom, encerramos então aqui a montagem do freio traseiro do Palio. Vimos aí que o barulho vinha da sapata encostando no tambor. Então fizemos a troca das sapatas, tambores, tudo certinho, limpinho, regulado. Valeu!